que comece o jogo. Peão, E4. Ah, é. Desculpa. Esqueci da coroa. Peão, E4. Peão, E5. Rainha, F3. Bispo, C5. Cavalo, H3. Peão, D6. Peão, D3. Bispo, H3. Peão, H3. Peão, C6. Torre, G1. Rainha, A5. Rei, D1. Cavalo, A6. Peão, D4. Bispo, D4. Bispo, C4. Cavalo, H6. Rainha, F7. Rei, D8. Bispo, G5. Rei, C8. Bispo, H4. Bispo, H4. Bispo, B2.
Torre G7. Bispo A1. Rainha B7.